Vamos para mais uma dica de micro-ondas? Quer cozinhar a sua batata mais rápido? Você deve higienizar as suas batatas e furar com o auxílio de um garfo. Coloque-as na borda do prato e em seguida, 5 minutos de um lado, 5 minutos do outro, você vai tê-las bem cozidas e macias para você fazer um delicioso purê ou então as suas batatas recheadas.